Quem tá na seleção? Eu, o Little Baby Goat, você sabe quem, no way, Rondinha, Short e mais um. Taco? Tomara, né? Bom time. Bom time. Tirando bom eu time. Aí fica bom. Ô Gal, você tinha que jogar pela seleção, velho. Ia ser nunca um conteúdo da hora. Nunca fui convidado. Fala, guys, voltei. E aí, que hora que vai começar o segundo half aí? Agora, agorinha, quem good. Chegou agora bora. Aí, daqui a pouquinho. Eles estão quebrados, eles estão quebrados, eles só vão comprar full se eles achar que nós é ruim. É a W, compraram. Mas, cara, desculpa, Gal, isso aqui é muito bom pra nós, cara. Um bom feriado Vertigo, pra todo mundo. Vertigo, Anubis. Galera do clã assistindo live em peso. Tá... Manda salve pro clã O Game Bota de São Paulo. O Game Bota de São Paulo. Tamo junto aí. Não é que é o Game. Ah, salve, Gustavo. Obrigado pelos 16 meses aí de sub. Cara, essa é nova, né? É, hoje eu recebi uma mensagem, pô, que eu me taxando, falando, pô, Gal, você fica vivo falando... E só o Brasil entrega 2x4, né? Só o Brasil entrega 4x2. Aí o cara falando, hoje a Heroic perdeu 2x4x2 pra Rooster, a Pocão. Aham, uhum. Vou ver. O jogo depois. Foi 16x2 e 16x4 Heroic, né? Esse que é o problema, cara. Esse que é o problema, não é? Cara, se a gente ganhar de 16x2 e 16x4, pode perder os 6 rounds 4x2, tá ligado? Eu não vou reclamar. Pode perder os 6. Se os 6 rounds for 4x2, tá de boa. Agora calma, ligou no Enzo. O Enzo tá bem atrás. E o Leclerc vai. Leclerc vai tentar fazer sua melhor volta. Última volta pra... Caramba, a Pocão já lançando aí, falaram aqui, a Pocão, pra quem perdeu o primeiro mapa e chegou agora, não vai me falar que este primeiro mapa já está no seu YouTube. Já coloquei no YouTube, velho, Tá aí. Tá rápido esse jogo aí, velho. Tá aí. Fala dele, Liminha. Já tem. Caraca, essa daí, ó. Olha, tá não, aí. Mas eu não tô botando VT, jogo compacto, eu tô botando jogo full, tá ligado? Então. Ah, é... mas tá bom, pô, já queria o compacto? Pô, queria o compacto. Já queria análise, né? Pra quem perdeu o primeiro mapa, já assista com a análise, né? 10 minutos depois, já tá bom, é verdade. Parabéns. Oi. Aí, galera. Pô, obrigado, viu, maestro? Graças a essa informação agora, o meu editor aqui acabou de perder o emprego, velho. Tá chorando, né? Inclusive. Vamos querer. Vocês botam os melhores momentos, que é God que você bota lá. Olha. Véio. Merecidamente, viu, Tigrão, essa demissão também, viu, velho? Muito lento, já era pra estar hoje, já, pô. Já tava na hora, velho. O editor raio, né? Se manter competitivo aqui, hein? Vamos se manter competitivo, trazer aí, né, o pistolzinho. Olha aí, ó, que isso, hein? Que isso? Toda a tecnologia. Ele tá em mal filme. Esse boneco? Ele não entendi nada. É um boneco ou é um ator? Pode me emprestar seu carro? Não, mas a gente pode dar uma volta. Tamo junto, meu resolvido. Se começar a ver a Jenny também. Mano, pegar mulher em academia, azarar mulher em academia. Eu não entendo isso, velho. Eu vou, eu boto um fone, eu fico com uma cara que eu tô prestes a, meu irmão, meter uma faca no bucho de um com olho de psicopata. Passo, meu irmão, o meu treino inteiro ouvindo metal e saio, mano. Esse é o meu procedimento, velho. E agora é Jeffrey Hatfield, Kevin Ellis Jr., Marcel Tintic e Isaac Preço. Os quatro... Opa! Eita! Não, bugou. Ué, não. Bugou. Gal, você fala de campeonato sem round eco, que o Brasil ia ser campeão. Sem utilitário era campeão também, viu? Só na base nós, velho. Olha aí. Então, se não tiver economia e não tiver utilitária, a gente é os melhores do game. Entrega as taças. Cara, às vezes se tirar os dois bombe também, não é? Botar duas traves e uma bola também... Pô, mas imagina, Liminha, você coloca, tipo, 80 jogadores num server de DM.
E aí, velho, os 5 de cada time que soma os frag, quem fez mais frag no final do frag é campeão do mundo. Oi, meu camarada, tudo bom? É, 3 café, né? Ah, começou, hein, velho. Moleque, o Paulinho, ele é um bicho muito calmo. Moleque, só que tem coisas, é muito bizarro. O Paulinho é um cara... Eita, pô. O Paulinho é o cara mais tranquilo que eu conheço. Mas essa lombra aqui, ó, isso aqui deixa o bicho puto. Se botar a câmera perto da cara dele, ele fica muito puto. Vai clipar, você vai guardar este clipe no seu computador e quando acontecer, você vai jogar para o mundo, velho. É o seguinte, eu acho que existe um momento, existe a chance da genialidade do Gaben, o nosso pai, ser tão grande. Ele tá fazendo algumas coisas, como esse menu novo, que é muito parecido ou igual ao do Valorant. Ele tá fazendo coisas muito parecidas com o do Valorant para fazer o quê? Nesse primeiro momento, ele chega e fala: vem aqui, olha como eu sou parecido com o que você joga. E daqui um ano, ele muda tudo porque o cara já vai estar jogando. E aí ele vai mudar e fazer o que ele quer fazer. É simplesmente uma armadilha para pegar o rato. Eu tenho certeza, velho. Ele não é bobo, tá ligado, cara? Ele não é bobo, cara. Coach Chris, perdão, tá? Porque eu não deveria ficar puto jogando com você. Mas eu não consigo me ajudar. Porque eu gosto muito de jogar. E de vez em quando, as coisas que você faz me tiram do sério, tá ligado? Então, Coach Chris, me desculpa aí. Me desculpa. Eu não deveria ficar tão puto. É porque eu acho que minha testosterona também tá muito alta. Posso só interromper um minuto aqui pra xingar o Zamorano? Por favor, posso xingar? Por favor. O Zamorano, posso? Tá tochando, posso? Tá. Vai tomar no cu aí. Não, velho. Não, não, não. Não existe esse xingamento, não, ei. Relaxa, sua filha tá vendo, cara. Foi mal, velho. O bicho tá tochando aqui no celular. Para de tochar, velho. Emoção, Zamora. Tocha demais, cara. Abalou. É isso aí. Desculpa aí. Acontece, rei. Desculpa aí. É que nem perfeito. Salve Michel, há 2 meses tendo a melhor nossa audi FPS do cenário, volta pro Valorante. Eu nunca saí do Valorante, nem nunca saí do CS. Eu não sou pássaro pra ficar, meu irmão, migrando de um lado pro outro, não. Eu tô aqui, garoto. Vai ficar tudo bem. Agora, vai ficar melhor ainda agora que você é um sub. Parabéns. Vou falar, mandar uma FIC hoje, cada vez mais, resume tudo. MIBR avança, Fúria já avançou. Imperial na terceira semana avança, junto com a 9Z. A semifinal é 3 times do Brasil, 1 da América do Sul. 4 times sul-americanos fazendo a final da Pro League com a final brasileira. Acaba, o Brasil é campeão, o CSGO nunca mais volta e agora começa o CS2 e nós nunca mais é bom de novo. Até o último de CS2. Até o último de CS2.